E continuávamos com a nossa viagem pelo continente europeu. Pegamos as motos e partimos para outro país, a Alemanha. Fundada no ano de 1589, Munique é a capital da Bavária, ou Baviera, se preferir. Sendo uma das mais populosas cidades da Alemanha, tem uma cultura vibrante com inúmeras atrações históricas. Ah, a Oktoberfest que você conhece veio de lá. Munique é uma cidade histórica, né? Que tem o seu lado triste e o seu lado alegre. Atrás de mim, o seu lado triste. Hitler adorava fazer os seus discursos aqui atrás e aqui ele fundou o Partido Nazista. A Odeonsplatz, como é conhecida, ficou marcada por importantes acontecimentos antes e durante a Segunda Guerra Mundial. A praça era um dos lugares preferidos de Hitler para os seus discursos. E antes disso, em 1923, foi ali mesmo que ele entrou em confronto com os policiais e foi mandado à prisão. E lá escreveu Mein Kampf. Ali se identificou a figura de Hitler entre a população. Mas viemos aqui para conhecer outro lugar famoso, o Museu da BMW Motorrad. E aqui em Munique, viemos diretamente para a Corporação BMW. Atrás de mim, esse prédio extremamente moderno, que tem o formato de 4 cilindros. E ao lado, fica o museu que nós vamos visitar. O BMW Museum é um museu corporativo da trajetória da BMW e foi criado em 1973, logo após a abertura dos Jogos Olímpicos no verão de 1972. O edifício é futurista em forma de pneu de carro de corrida e na parte superior foi estampado o logotipo gigante da marca. Lá dentro nos deparamos extasiados com as exposições de veículos, motores, aviões de pequeno porte, turbinas, motocicletas e todo tipo de elementos criados pela marca. E se você gosta de história de motos e carros antigos da marca alemã, não deve perder. Com mais de 500 mil de visitantes por ano, é um dos lugares mais visitados de Munique. Inclusive, pudemos ver o carro BMW de Elvis Presley, que foi resgatado nos Estados Unidos e restaurado pela equipe do museu. Mas viemos aqui para ver as motos, e em especial a aniversariante, a BMW R32. Toda a história dos 100 anos da BMW começa com essa moto aqui em 1923. Essa moto é a famosa R32. A R32 foi o primeiro veículo completo produzido pelo BMW Group. Até então, a empresa fornecia apenas motores. A moto foi lançada no Salão de Berlim no ano de 1923. E o primeiro carro BMW só seria lançado depois, em 1928. Este modelo icônico introduziu vários conceitos usados até hoje pela BMW Motorrad com consagrado sucesso. Então, a partir de 1923, com o lançamento da moto, é a primeira vez que se vê o logotipo estampado no tanque do combustível. Resumo da ópera. Ficamos um dia inteiro por lá. E a continuação do museu, com muita coisa interessante, ficará para o próximo programa e você não poderá perder, né?